Georgia, ride me up in all you hurt you. In my arms, you let me hold you. I'll never let you go again like I did or used to. All singing low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang. A lot. Bitch, I'm always at the Guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot, whoa. I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, never drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a honey, never know. Meu amor, toda história de amor é linda, mas a nossa é a minha favorita, porque eu pude viver tudo isso ao seu lado e tomar parte destes sentimentos. Um amor genuíno, nosso, puro e sempre como eu sonhei. Mesmo que nossos gestos de amor fossem diferentes ao demonstrá-lo, nós sempre fomos muito parecidos. E isso fez com que a gente desse muito certo. Estamos aqui hoje para celebrar o amor de Marina e de Eric. O amor é paciente, o amor é bondoso, o amor não inveja, não se vangloria e não se orgulha. O amor não maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente e não guarda rancor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Minha Marina, depois que você entrou na minha vida, tudo mudou. Tudo se tornou melhor. Daqui para frente, teremos uma nova vida, e nessa nova vida, farei de tudo para te fazer feliz, assim como tenho feito. Esse momento com todos aqui reunidos é uma grande prova disso. Estarei todos os dias ao seu lado, lutando as mesmas batalhas, vivendo os mesmos desafios e realizando os mesmos sonhos. Conte comigo para tudo. Te amo hoje e amarei por todo sempre. Falar do amor. Perguntei a vocês o que é o amor. Não é fácil definir amor, concorda comigo? Se eu perguntar a qualquer um de vocês aqui o que é amor, eu tenho certeza que vocês terão dificuldade em conceituar amor para mim. Vocês conceituaram amor para mim como sendo cuidado e parceria. Também disseram que amor é dedicação a outra pessoa, é querer estar sempre perto daquela pessoa, independentemente do que a vida proporcionar a vocês dois. É estar disposto a enfrentar todos os momentos juntos. A mãozinha junta de novo. Mantenham sempre essas mãos juntas. Thank you.
O Google me respondeu que amor é um sentimento de carinho e demonstração de afeto que se desenvolve entre seres que possuem a capacidade de o demonstrar. É ainda sentimento de afeição, paixão e grande desejo. Então, lembrem-se que as três peças fundamentais para o casamento de vocês: admiração, amor e respeito. Eu acho incrível como juntos já fizemos tantos planos. E sou muito grata a Deus por tantas coisas que alcançamos, pelos nossos projetos que estamos realizando. Sou grata pelo seu cuidado comigo, sua sede em realizar meus sonhos e o cuidado em torná-los seus também. Você mudou totalmente a minha vida. Eu sou o melhor por estar ao seu lado. Turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it. Moving so phenomenally, come on, like the way we rock.